genial. Divisa de fogo, ele desceu na terra, ele chegou pra reinar. Ele desceu na terra, e fez abrir uma memeda pra passar por seu. Não posso me esquecer do troféu dele veio. Ele adorou e o povo desceu na carruagem de fogo. Sem graça! Vai te arrebentar. Para de gravar. Mãe, tem uma bolinha aqui.